já era, vai ter que fazer o processo tudo de novo. Fazer tudo de novo. Falta de avisar não foi, né? Cortou mais, eu não sabia. Não, você baixou o Windows desse jeito, mano. Você baixou o Windows. Tomás desse... me passou, Guilherme. O Tomás me passou. Passou errado, acabou. E agora eu não consigo fechar isso. Tomás é o cara, mano. Gente, como é que eu faço pra fechar isso? Eu não consigo sair daqui. Ih, rapaz. Você já tava aí, Rick? Não, acabei de chegar. Alguém pode me ajudar a sair daqui, por favor? É só desligar o computador. Desliga a máquina virtual. Não consigo. Guilherme, para de rir lá de ser babaca. Que rindo, mano. Não tô dando risada, não. Me para de falar alto comigo, viu? Logo, eu mano. Não paro, não. Tentando falar, você tá dando risada aí. Que dando risada, mano. Falei pra desligar o computador aí. Você tá gritando comigo, mano. Tá louco, mano. Eu não quero te ligar. Eu quero sair da máquina virtual, entendeu? Nossa, o Tomás é muito burro, gente. Que ódio esse garoto. Tomás é foda, mano. Nossa senhora.